e para o qual convido agora o deputado Gabriel Mitar Ribeiro. Bom dia, Sr. Deputado. Bem-vindo ao Fórum TSF. Que avaliação faz o Chega? Quais são os problemas que seria essencial resolver para termos melhor educação? E como é que se propõe resolver esses problemas? Bom dia. Bom dia, Dr. Manuel Cássio. Desejo-lhe um bom ano e a todos os ouvintes da TSF. Eu não ouvi a primeira parte do fórum, só apanhei esta segunda parte. E, de facto, começo por dizer que os programas eleitorais são absolutamente decisivos para as eleições de 10 de março. Talvez seja um momento histórico em que as pessoas têm de olhar, de facto, para os programas eleitorais na área do ensino ou educação, como outros referem, antes de decidirem o seu voto. Uma primeira nota é esta: há duas instituições estruturais por onde todos nós passamos na preparação para a vida: é a família e a escola. E a escola está em ruptura. Quando falha uma destas instituições, falha a outra, depois falham as demais instituições e falha a sociedade inteira. E este é o momento de nós olharmos para a escola com uma perspectiva muito diferente. Portanto, o Chega vai dar muita atenção. Nós estamos a preparar o programa eleitoral em função do trabalho que temos feito, não apenas nestes últimos 2 anos, mas sobretudo nestes últimos 2 anos, em que passámos a ter um grupo parlamentar com maior capacidade de intervir nas mais diversas áreas. Vamos dar muita atenção. E há um ponto focal, que é o ponto de partida do programa eleitoral do Chega, que é este: é as pessoas imaginarem uma balança que está equilibrada mais ou menos até aos anos 90, meados dos anos 90, final do século passado. E essa balança tem, num dos pratos, os currículos e horários dos alunos. No outro prato, tem a qualidade do ensino e os direitos laborais dos professores e educadores por aí fora. Então, a partir do final do século passado, e por responsabilidades do Partido Socialista, o prato dos currículos e horários dos alunos começou a pesar cada vez mais. Eu dou um exemplo. Eu fiz o 12º ano, e muitas outras pessoas tínhamos 3 disciplinas, 4 horas. Se as pessoas compararem esse currículo, 12º ano do século passado, anos 80, 90, por aí fora, com os atuais, vão ver que já não são 3 disciplinas, podem ser 6 ou 7, algumas com 6 horas, e por aí fora. Quer dizer, os currículos e horários cresceram muito. Mas isso não correspondeu a um aumento da qualidade do ensino. Isto é, no outro prato da balança, a qualidade do ensino diminuiu, e diminuiu muito em prejuízo dos alunos e das famílias: maior indisciplina, maior sobrecarga, menor capacidade de aprendizagens, agora até já faltam professores. Mas também, nesse outro prato da balança, foram sacrificando cada vez mais os direitos laborais de educadores, professores, assistentes operacionais, por aí fora. E o que é que aconteceu nas últimas décadas? Por responsabilidade do PS e do PSD, parece que eles tornaram os horários e os currículos sagrados e ignoraram sistematicamente a fonte do problema, que eram exatamente esses horários e esses currículos. E onde é que eles intervieram? Impuseram sacrifícios que são até irracionais e desumanos aos alunos, às famílias, à qualidade da formação escolar, mas também impuseram sacrifícios aos direitos de educadores e professores. E o que é que nós estamos a dizer no programa eleitoral do Chega? O que é que vamos dizer? É tempo de sermos racionais, é tempo de sermos humanos. Temos que olhar para os currículos e horários para equilibrar esta relação entre currículos e horários e qualidade do ensino e direitos dos professores. Mas há também aqui questões financeiras que explicam o descalabro financeiro, a crise financeira em que o Ministério da Educação se arrasta. Portanto, este é um ponto de partida do programa eleitoral do Chega: é olhar para os currículos e para horários para travar o descalabro financeiro do Ministério da Educação, como reduzindo currículos e horários, sobretudo no caso dos alunos que têm maior autonomia, isto é, a partir do 7º até ao 12º ano. Portanto, olharmos com olhos de ver e ver como é que se podem racionalizar os currículos para ajudar a resolver o problema do descalabro financeiro do Ministério da Educação. Mas há aqui um outro aspecto que será também uma prioridade nossa, que é a redução drástica dos órgãos parasitários intermédios do Ministério da Educação. Quer dizer, nestes últimos anos, quando nós olhamos para o Ministério da Educação, cresceram uma série de órgãos, aquilo que em linguagem mais política se chama o Deep State,
que é aquela parte do Estado que serve para colocar pessoal político, aumentar a burocracia, fazer sofrer os profissionais que estão no terreno e consumir verbas. Portanto, uma parte da grave disfuncionalidade do sistema de ensino em Portugal está na máquina burocrática parasitária do Ministério da Educação. Portanto, esse é um ponto de reforma. Depois, há um aspecto que nós vamos introduzir, e como disse, ainda não fechamos o programa, estamos a discutir estes aspectos, que é tolerância zero à indisciplina e violência nas escolas. Quer dizer, para nós, a indisciplina e a violência nas escolas têm o mesmo significado, para usar um paralelo, que a corrupção ou outros aspectos têm na economia. Portanto, nós não toleramos a corrupção em nenhuma circunstância porque ela, por razões morais, é prejudicial à economia. Pela mesma razão, não podemos tolerar em nenhuma circunstância a indisciplina e a violência nas escolas. Nós temos metade do corpo docente em sofrimento físico e psicológico. Isso é resultado das políticas de ensino das últimas décadas. Quem é responsável por essas políticas tem de ser responsabilizado pela situação a conduzi-lo. Nós vivemos numa sociedade, suponho eu, com algum equilíbrio, e posso usar a expressão entre aspas, uma sociedade civilizada, que tem de perceber que é uma hecatombe social quando um grupo socioprofissional como os professores tem metade dos seus profissionais em sofrimento físico e psicológico. Portanto, isto é um desastre social que nós temos que enfrentar e não podemos continuar a fingir que isto não existe. Portanto, este problema anda a ser escamoteado há muito tempo. Depois, há um conjunto de prioridades. Veja, se nós travarmos o descalabro financeiro do Ministério da Educação, com esta questão dos currículos, com esta questão da máquina burocrática que eu estou a referir, que nunca se enfrentaram, nós vamos conseguir recuperar na íntegra o tempo de serviço congelado aos professores de forma muito mais célere. Nós estamos a propor 4 anos, mas na negociação aberta que estabeleceremos com os representantes do setor, que são os sindicatos, é possível arranjar formas para recuperar de forma mais rápida os currículos dos professores. Mas nós também vamos mais longe, quer dizer, nós somos a favor da extinção de cotas e de mais procedimentos burocráticos de progressão na carreira docente, porque essas práticas burocráticas, esses procedimentos, tudo isso que se criou, corrompeu seriamente a dignidade e a identidade da profissão docente. E, portanto, nós temos que olhar para o problema e ver que a profissão docente não é uma profissão da área concorrencial ou empresarial, mas também não é a família, de uma atividade tipo familiar, fica no meio, no intermédio. E a profissão docente, o que tem de identidade específica é que é uma profissão colegial, de partilha, coletiva, por aí fora, e é assim que ela tem que funcionar. E, de repente, no tempo da ex-ministra Maria Lourdes Rodrigues, do Partido Socialista, começaram-se a introduzir critérios de avaliação, mais ou menos de tipo empresarial, concorrencial, que prejudicaram seriamente o ambiente de trabalho nas escolas, as relações entre os professores, depois isso se reflete no mau ambiente de trabalho para os alunos. Portanto, este é um outro aspecto. E mesmo para terminar, Sr. Deputado? Sim. Ia dizer, e mesmo para terminar, acho que vai apontar mais um aspecto? Mais um aspecto, mesmo para terminar, e foi a ter referido. Quer dizer, este é o momento de nós combatermos vigorosamente a burocracia e o facilitismo nas escolas. Quer dizer, nós somos a favor, sem hesitação, da reintrodução dos exames nacionais em final de ciclo, do primeiro ciclo, segundo ciclo, terceiro ciclo e secundário, porque o Partido Socialista, e esta palavra tem que entrar no debate público, o Partido Socialista tem desenvolvido uma política de examicídio, que é enfraquecer e suprimir os exames nacionais. Os exames nacionais sempre foram e serão um critério para aferir o melhor possível a qualidade daquilo que se ensina, a qualidade do trabalho nas escolas, até para dar mais autonomia aos professores. Portanto, há uma série. É claro que o nosso programa tem outros aspectos, convém, e este é o momento de se ir mais longe. Mas há aqui um conjunto de aspectos estruturais que a nós fazem-nos propor um novo contrato social para o ensino. Veja, houve um ouvinte que eu ouvi, um anterior, que disse que os políticos não se deviam meter em certas áreas, como a justiça, a saúde, o ensino, por aí fora.
num certo sentido, nós estamos absolutamente de acordo. Quer dizer, há um contrato social entre a escola e os cidadãos e a sociedade. E há um corpo político que se colocou no meio e que tem parasitado, tem prejudicado essa relação. Portanto, este é o momento de nós devolvermos a escola, muito em especial a escola pública que está em falência, devolvemos a escola à sociedade. A escola é da sociedade, não é de meia dúzia de pessoas que tomam conta da máquina burocrática do Ministério da Educação e põem e dispõem, sobretudo e mais alguma coisa, mesmo sobre aspectos estruturais. E ficam assim, Sr. Deputado Gabriel Mitar Ribeiro, aqui claras algumas das prioridades do Chega na área de educação. Agradeço-lhe por ter explicado aos nossos ouvintes alguns dos pontos essenciais daquele que será o programa eleitoral do Chega na área da educação.